Normalmente quando venho cá, junto-me com as minhas colegas e costumamos só ver exercícios da escola, às vezes exercícios que não incompletos, que não concluímos na sala, costumamos encontrarmos aqui e fazermos. Costumo ler livros, gosto de a net e às vezes também gosto de assistir filmes. Ler livros, tirar dúvidas, assistir aos filmes que são passados. Gostamos mais de ler livros e de jogar jogos no computador. Ler os livros e requisitar alguns, levar para casa e depois para comentar a ler ao pé do meu irmão. Eu gosto de ler livros, contar as histórias para as minhas irmãs quando elas foram dormir. Gosto de ler livros, estudar e pesquisar na net. A nossa biblioteca é um espaço muito dinâmico e muito animado, onde existem muitas atividades. Com muita frequência, quando entramos neste espaço, deparamos-nos com atividades que estão a acontecer, seja de poesia, de leitura, de colaboração da biblioteca com outros projetos que acontecem na escola, apresentações musicais, recitais de poesia. Enfim, é de facto um espaço dinâmico, é um espaço que os nossos alunos procuram muito e que valorizam muito, e de facto, para quem está deste lado do mundo, numa escola portuguesa que tem 89% dos seus alunos que são alunos timorenses, que valorizam o saber e valorizam a leitura, é um gosto entrar neste espaço e ver que é um espaço muito frequentado pelos alunos e que o fazem de livre vontade e com muito prazer. O meu primeiro contacto com a biblioteca da Escola Portuguesa Rui Sinati foi numa reunião geral de professores, onde ouvi uma frase de que não me esqueço, que foi: a biblioteca desta escola é muito dinâmica e está sempre aberta a projetos. Sentir isto é outra coisa, é no dia a dia, é quando entramos na biblioteca e há música, entramos na biblioteca e há poesia, às vezes música e poesia ao mesmo tempo, e há teatro e há histórias a serem contadas. Gira. Até que é espetacular. Maravilhosa. Interessante. A biblioteca é um lugar muito simpático. Fantástica. Calma. Silenciosa. Útil. Bonita. Desde 2010 que temos connosco o projeto Ler Mais em Timor-Leste. Isto é uma mais-valia para a nossa escola, sobretudo porque nós desenvolvemos parcerias com outras escolas, nomeadamente com as escolas de referência, que por sua vez trabalham também com escolas filiais timorenses. E, portanto, com este projeto permite-nos ter espalhados pelos 13 distritos do Timor, em 9 dos distritos, termos o livro que contribui necessariamente para a promoção da divulgação da língua portuguesa e a promoção da leitura. É pela dinâmica que se instaura na escola, nas escolas de referência propriamente ditas, e todo o trabalho que se desenvolve à volta da biblioteca e de levar a biblioteca às outras escolas. Tem asas compridas.
tem feral no nariz, tem patas pequeninas, mas é mau muito ruim. Pica nos braços, pica nas pernas, pica nas orelhas, pica ali, pica aqui. Não quero que continue a picar. Não há um espaço físico para a biblioteca nas escolas de Timor, nas nossas escolas parceiras. E a maior parte das vezes os livros ficam com as maletas abertas, mas sim abertas também aos alunos. E todos os professores responsáveis pelas bibliotecas, à sua maneira e com as nossas ideias, vão dinamizando a biblioteca e vão dinamizando o projeto Ler Mais em Timor-Leste, sim. A propósito deste projeto, damos também formação aos professores timorenses envolvidos neste projeto. Já vieram por duas vezes à nossa escola, correu muito bem e podemos, nessa altura, certificar-nos que, de facto, o livro está em uso nos tais nove distritos de Timor-Leste e que podemos afirmar com alguma certeza que, com este projeto, ajudamos a disseminar e a promover a língua portuguesa em Timor-Leste. Os passarinhos da sala. Na minha sala de aula entrou um passarinho. Depois veio mais um, mais outro, ficaram muitos passarinhos. A minha sala de aula tem visitas interessantes. Um pássaro, dois pássaros, três pássaros. Tanta passarada.